Galera, o vídeo de hoje é diretamente da cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Estamos aqui no Max Preparação, viu? Vamos mostrar um pouquinho aqui do trabalho dele e tamo junto. Estamos aqui no Max hoje e vamos entrar na sala de cirurgia do Max. A galera trabalhando aí, ó. O Max tá aqui fazendo a suspensãozinha, organizadinha aí na arruela. O Vandinho tá ali, e aí, Dan? O Vandinho tá aí na área. Só ouvindo um breguinho aí, né, Vandinho? É isso aí, viu? Max Preparação. A bonitona tá aqui. E aí, Caio? Motorzinho aqui já fechado. Vou tá aqui 0, que o Max vai dar o grau. 0-0. E nós só aqui, ó. Olha a pitucha ali, ó. Na caminha. E esse aqui é o Max. Manda um alô aí, Max. É sal. Tamo aqui com ele, o Joãozinho. Manda um alô aí, Joãozinho. Tá na Globo aqui, porra. Ei, olha pra cá, cara. Tatuagemzinha. Não, cai não. O único homem que cai em cima dele sou eu. Aí, Joãozinho. Estourou, Joãozinho. É isso aí, Joãozinho. Diretamente de Santa Cruz do Capibaribe aí para o mundo, viu? Manda um alô aí, porra. É, olhou pra cá. Vandinho Cross. Tamo aqui com a galera Team Nordeste aí, ó. Gabriel. Manda um alô aqui, pô. Vai pro canal aí, ó. Aqui com o veinho da MX4. Rapaz, Manda um alô aí, meu. Quinta mole tá aqui. Hoje é o treinão em Santa Cruz do Capibaribe. O docinho tá aqui, docinho mágico. E é isso aí. Eu gosto assim da curva, eu gosto assim. Filha da tudo, se ela cair, eu sou limado. Ao contrário, vagabundo. Vamos aqui, todo mundo já abasteceu. Moto do Rael. O Rael tá ali. Vou fazer agora. Vou botar agora. Aí, meu patrão, beleza? Manda um alô aqui pro meu canal aqui, dá uma moral pro meu canal. Aí, galera. É nóis. Chegasse agora, forró. Tamo junto aí, meu lindo. Cabelo do caralho. Você gostou? Oxe, bom não, Mel. Aí, Berg. Pois, vai chegar. Manda um alô aqui. Aqui é o Rafinha, o canal do Rafinha. Canal 4, Rafinha. é. Aí é o Berg, de novo aí, Berg. Um abraço essa porra, tá com medo do corona. Aí, Juninho, chegasse agora, filho. Olha o Yura aí, ó. Tava safado. Vista Canela, Santa Cruz do Capibaribe, viu? O berço do motocross. Aqui tem campeão, viu? Diferente. É isso aí, daqui a pouco tem Brap.